Vamos ao próximo sorteio da noite. Começando agora o sorteio da Loto Fácil, concurso 2140. Todo o concurso final zero da Loto Fácil conta com um prêmio ainda maior. Hoje, o prêmio estimado na Loto Fácil é de 4 milhões de reais. O valor exato de premiação será divulgado após um rateio entre as apostas vencedoras dos prêmios fixos. Quer saber mais sobre o sorteio? Vamos mostrar o globo número 3, com suporte abastecido com 25 bolas numeradas de 0 a 25. Serão sorteados 15 números e leva prêmio quem tiver de 11 a 15 acertos. Lembre-se de conferir a sua aposta do início ao fim do sorteio. Para conferir, validar este sorteio da Loto Fácil, as auditoras populares Estela Patrocínio e Daniela Portela estão aqui atentas a cada detalhe, a cada procedimento dos sorteios desta noite. Vamos começar o sorteio da Loto Fácil, concurso 2140. Bolas posicionadas. A hora é agora. Valendo! Globo carregado, embaralhando 25 bolas numeradas de 0 a 25. Na Loto Fácil você ganha a partir de 11 acertos. Bola marrom número 24. Marrom 24. Pode chamar que a sorte vem. Bola verde número 23. Verde 23. Já acompanhamos o sorteio da Mega Sena, primeiro sorteio da noite, depois quina, agora Loto Fácil. Bola azul número 15, azul número 15. Primeiro sorteio da noite na faixa das 20 horas com transmissão ao vivo. Às 19 horas foi realizado também o sorteio da Loteria Federal. Bola rosa 06, rosa 06. Vamos seguir sorteando na Loto Fácil o concurso 2140. Bola vermelha número 11, vermelha 11. Foram sorteados 5 números, faltam 10. Loterias Caixa, já pensou? Bola preta, número 17. Preta, 17. Na sequência da Loto Fácil, realizaremos os sorteios da Dupla Sena, da Time Mania e do Dia de Sorte. Bola preta, 07. Preta, 07. O globo girando, você chamando, a sorte chegando. Bola verde, 03. Verde, 03. E aí, tá marcando? Você ainda tem chances. Bola laranja, 09. Laranja, 09. Mais um número, mais uma bola chegando. Vermelha, 01. Bola vermelha, número 01. Foram sorteados 10 números, faltam 5. Você ganha acertando 11, 12, 13, 14 ou 15 números na Loto Fácil. Bola azul 05. Azul 05. Boa sorte para você que apostou na Loto Fácil, concurso final 0. Bola cinza 08. Cinza 08. Concurso 2140 da Loto Fácil com o prêmio estimado em 4 milhões de reais. Bola amarela número 22. Amarela 22. Faltam dois números. Boa sorte para você. Bola branca, número 20. Branca, 20. Agora, sua sorte pode vir com este número. O 15º e último número da Loto Fácil. Bola vermelha, número 21. Vermelha, 21. Queria? Vamos confirmar. Os 15 números sorteados na Loto Fácil foram 24, 23, 15, 06, 11, 17, 07, 03, 09, 01, 05, 08, 22, 20 e 21. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Era o que você esperava? Logo após a apuração, todos os resultados serão publicados na página da Caixa na internet, loterias.caixa.gov.br.